Hele nei, hele nei! ايه فوق حسان، قول له فوق حسان. ايه فوق حسان، فوق حسان. ايوه مظبوط. حظهم كثير. لا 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 صارت اترش شو اسمه هاي. Maria Gago vai atrás de mim e viu a claridade no mundo. Eu não quero o Chico do Pablo. Aí viu a claridade no mundo, ela disse que o diabo é aquilo ali no mundo. Eu ouvi essa zoada toda. Aí tá guardado, já passa o Rio Estonde. Não, não vi Estonde não. Cheguei lá agora de manhã, não estava fazendo aqui o Estonde. Vai vir gente de longe. Aqui vem gente de São Luís. O do outro país mesmo. O do outro país mesmo. Vai passar uma portagem direta. Vai ser um indício. Tem que saber. Estou caindo assim, né? Delícia. Meu amigo, aqui é um aço. É, aqui tem cobre. Não, cobre. Aí é um aço, né? Aqui é um aço. É um... Olha só se cobre, a gente vai passar o barato. É, o cobre, é mole. O cobre é mole, meu amigo. Eu mexo com cobre. É, na bola, né? Cobre é mole.